É um clube que me recebeu muito bem, né? Hoje eu me sinto em casa, então parabenizar o Atlético por 107 anos. Um clube vitorioso, 107 anos de alegria, né? Mandar um grande abraço aí a todos os torcedores, né? Que nos incentivam e torcem muito por essa equipe, né? Que tem uma paixão incrível. Então quero deixar um grande abraço aí a todos.